Olá! Hoje nós trouxemos aqui o tema da revelação do diagnóstico do HIV. Para facilitar a discussão desse tema, nós vamos dividir o conteúdo em duas partes. Na primeira parte, nós vamos apontar por que é difícil revelar a alguém o diagnóstico de soropositividade. E na segunda parte, nós vamos abordar algumas recomendações que facilitam este processo. Durante todas as capacitações que nós realizamos a respeito do teste rápido do HIV, o momento que é mais esperado e que gera maior ansiedade é no momento de discutirmos como fazer a revelação do diagnóstico do HIV. Todos os profissionais temem muito este momento. E eu costumo dizer que não existe uma receita para fazer a revelação do HIV. Todos querem saber como nós fazemos, qual é a melhor forma, o que falar, como abordar, né? E eu costumo dizer que é justamente o nosso usuário que vai dizer como nós temos que fazer essa revelação. Ontem, numa das atividades que nós fizemos, eu dei 3 diagnósticos de soropositividade. E nenhuma das 3 pessoas teve a mesma reação. Um deles dizia que era mentira, que não podia ser, ou seja, negava a princípio esse diagnóstico. O outro ficou prostrado, não sabia como reagir. E o outro chorou muito, dizia que estava muito difícil de conduzir a vida dali para frente. Então foram 3 pessoas, diferentes situações, que me fizeram também agir de diferente forma. Não existe, então, uma receita para você revelar o HIV para alguém. São as pessoas que vão dizer como nós temos que agir, o que falar e o que recomendar neste momento. Dar um diagnóstico positivo é tão difícil quanto dar o diagnóstico negativo em algumas situações. A revelação de um diagnóstico negativo, ele pode ser tão trabalhoso quanto o do positivo. Mas o que difere neste momento é o impacto emocional que tem a revelação de um diagnóstico positivo. E é a respeito deste impacto emocional que nós vamos falar um pouquinho agora. A AIDS tem algumas peculiaridades que são importantes da gente estar lembrando agora. A AIDS, o HIV, é uma DST, é uma doença sexualmente transmissível. E toda vez que nós lidamos com uma doença sexualmente transmissível, nós estamos falando de algo que historicamente é considerado sujo, é considerado como algo não permissível, né? Como algo que tem que ser escondido e vergonhoso. E isso não mudou muito, né? Ainda temos pessoas que, ao terem algum sintoma de uma DST, procuram um farmacêutico, alguém conhecido, e não vão diretamente a um ambulatório procurar uma assistência. Além disso, nós temos que lembrar que a AIDS, o HIV, está associado ainda a diversas orientações sexuais, a grupos de maior vulnerabilidade, ao preconceito, discriminação, exclusão e também a sofrimento, perdas
E a maior perda neste momento é a perda da imortalidade, porque nós não pensamos que nós somos seres mortais em nenhum momento. Né? Nós vivemos a nossa vida, nós temos os nossos planos, os nossos sonhos, e todas as pessoas que passam por uma situação da revelação de um diagnóstico como um HIV, como um câncer ou um problema cardíaco, todas essas pessoas entram em contato com a sua finitude. Elas lembram que são seres mortais, que existem fatores que estão ameaçando a vida dela. Então, é muito comum, no momento da revelação do diagnóstico, eles já perguntarem para a gente quanto tempo eu tenho de vida. Eles falam, eu sei que tem tratamento, mas as pessoas morrem ainda de AIDS. Então, a perda da imortalidade é a primeira perda simbólica que o portador do HIV vive. Além disso, nós ainda temos a questão da morte social, né, que é também, hoje em dia, ainda muito vivenciada por conta do preconceito e da discriminação. Então, eles dizem, para quem eu conto? Para quem eu posso contar? Eu preciso contar no meu serviço? Eu preciso contar na minha escola? E também a morte iminente, que está sempre presente diante de qualquer sintoma, de qualquer doença que apareça durante a trajetória de vida desta pessoa. Então, é por isso, né, que nós consideramos todos esses fatores, tornando a revelação um momento difícil. Por conta disso, nós fomos então pesquisar o que significava na saúde a comunicação de uma má notícia. E aí nós nos deparamos com esse conceito. A comunicação de uma má notícia em saúde é toda informação que envolve uma mudança drástica e negativa na vida de uma pessoa e na perspectiva de futuro. Então, são todos esses fatores que tornam a revelação do diagnóstico uma tarefa complexa. É uma tarefa difícil para o profissional de saúde. Quando revelamos um diagnóstico de HIV, nós estamos dando uma má notícia para aquela pessoa. Nós estamos dizendo que dali para frente, ela é soropositiva, ela vai ter que fazer algumas mudanças na sua vida, seja afetiva, seja sexual, dependendo do momento em que ela está recebendo esta notícia, se for um diagnóstico já tardio, ela já está também tendo que considerar as mudanças que trazem uma perda de saúde na vida de uma pessoa. Além disso, nós temos que lembrar que essa má notícia, tanto para o profissional de saúde como para o paciente, está sempre associada à morte iminente ou à incapacidade física. Não necessariamente neste momento, mas que possam surgir com o decorrer da doença. Sendo assim, como então nós vamos revelar esse diagnóstico que provocará mudanças significativas na vida de quem o recebe? Nós, profissionais de saúde, também temos que nos preparar para este momento, porque dar más notícias nos coloca diante do sofrimento do outro. E receber um exame com resultado positivo, ele é o primeiro impacto emocional causado pela AIDS. E isso faz, como eu já disse, que a pessoa se conscientize da sua finitude.
Esse é o primeiro momento do nosso tema e eu convido a todos a assistirem a segunda parte desta discussão, onde nós falaremos sobre algumas recomendações que facilitam este momento da revelação do diagnóstico. Obrigada.